Thank you.
Thank you.
no terminal verde você tem um colégio. Espaço evangélico. Já não é. Aí deixa aberto para voltar. Não terminou. Não, tem que deixar aberto. Isso aí vai sobrar 20, aí 20 deixa pro outro jogo, mas eu acho que fizer novo. Tá bom? Fechou. 82, eu acho que o número dele tá no 82. Vou pegar o celular dele assim. De novo, eu vou lá do lado, mas pode usar isso se tu quiser, que vai ficar bom. Agora já deu, acho que ele vai tentar. Eu vou só encostar a porta. Uhum. Acho que vai ocupar agora, já deu a carta. Obrigada. Thank you.